Olá, meus amados, tudo bem com vocês? Estava com saudade de vocês. Gente, hoje, né? Feriado 12 do 10 de 2022, certo? Eu, mãe Sara Luana, já tô com todas as minhas obrigações feitas, tá? Fiz tudo que era para fazer. Tudo para o Zerê, as entregas do Zerê, as entregas, né? Que fiz para as crianças de rua, né? É que eu, mãe Sara Luana, não fico com celular mostrando onde eu tô, o que eu tô fazendo, sabe? Quando eu tô fazendo alguma coisa de boa para as pessoas, como cesta básica, como ajudar as crianças para colocar no meu na minha rede social. Para quê? Para mostrar que sou boazinha? Não, não precisa. Quando você tem que fazer alguma coisa, você faz pela pessoa, sabe? Você faz porque você quer. Faz porque a pessoa precisa e você quer ajudar. Esse é meu lema. Quero ajudar? Fui. Fui com o maior prazer do mundo, né? O dia inteiro foi muita satisfação ver as crianças sorrir, feliz. E olha, gente, hoje em dia você compra barato, você compra bastante brinquedo, sabe? Poxa, se você compra em grande volume, sai muito em conta. É mesmas coisas dos doces, sabe? Das Maria Mole, todos os docinhos. Eu estou muito feliz, tá? Eu fiz a minha parte. Isso sem querer me mostrar na rede social, certo? O que eu mostro na rede social é meu trabalho. Porque eu vivo do meu trabalho, eu amo o que eu faço, aí sim. Mas quando eu faço alguma ajuda para qualquer outra pessoa, qualquer pessoa desse planeta, eu não venho aqui dizendo que eu fiz isso e aquilo pro fulano ou cicrano. Jamais. Então, meus amados, antes de assistir e fazer essa simpatia, simpatia não, é feitiço. Dá o like, compartilha, ativa o sininho. Poxa, gente, e dá o ok. E outra coisa, você, eu tenho medo de mexer com coisas negativas, eu tenho medo de mexer com Exu, eu tenho medo. Então, olha, pula esse vídeo. Porque esse vídeo é sim, é para destruir, é um feitiço para destruir, é de destruição total e rápido. Então, meus amados, quem não gostar, já pula, tá? Já vai ver a outras coisas, certo? Vamos lá? Vamos para o que interessa. Passo a passo. Primeiro, vou colocar meus óculos para enxergar melhor, certo? Você pode um vasilhame desse, certo? Ou maior ou menor. O que vai caber, tudo que vai precisar aqui é de destruição. Abre. Uma caneta. Um papel sem pauta, caneta qualquer cor, fale da pessoa que você quer destruir. Sete vezes. Sete vezes. Tá? Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ah, peraí. Eu tenho alguém que eu posso, que eu tô com vontade de fazer. Sabe, eu gosto de fazer umas maldadezinhas.
Espera que não estão vendo, né? Tá certo. Aqui tá o papel. O nome da criatura. Vou botar desse lado para não ver. Venho aqui com ovo inteiro e ó. Inteiro. Venho aqui, tá? Com um quiabo inteiro. Venho aqui com um limão inteiro. Venho aqui com um jiló inteiro. Vai caber? Vai, vai. Pronto, já quebrou o ovo, ótimo. Aí, aqui é uma pimenta, tá? Dedo de moça. Coloca aqui. E já vai mentalizando o poder do ovo podre com esse jiló amargo, com o limão, com a pimenta, com o nome da pessoa. Eu quero destruir fulano de tal para o resto da vida. Me destruiu, acabou com minha vida, perturbou a minha família, me perturbou, se perturbou, né, você, perturbou seu marido, é uma rival, é um chefe, é alguém que está perturbando a sua vida, faça. Faça com fé, foco e determinação. Não terminou por aí. Aqui você vai usar vinagre, tá? A quantidade que você quiser. Aqui eu tô colocando mais ou menos umas 3 colheres de vinagre. Ajudando, você vai vir com pinga. Pinga. Qualquer tipo de pinga, gente. Tá? Pinga. Pra conservar. Tá? Pra maldade fazer melhor. Ah, mãe Sara Luana, não vou fazer essa maldade. Pula esse vídeo. Esse vídeo é para quem quer destruir alguém. Terminou por aí? Não. Você vai pegar, tá? Meia cabeça de alho, vai colocar aqui também. Acabou? Não. Você vai aqui pegar enxofre, tá? Muito cuidado. Enxofre. E colocar a vontade que a quantidade que a vontade te der, né? Enxofre. Enxofre é para arder nos quintos dos infernos, bem longe de mim, bem longe de você, bem longe de quem tá fazendo para destruir alguém. Terminou? Não. Você vai pegar, vai na casa de Umbanda e você vai comprar essas bolinhas. Essas bolinhas se chama azogue, tá vendo? É facinho de cair. Tenha muito cuidado quando abrir em casa, porque ela vem numa cápsula, tá? Se você tiver dificuldade, jogue com cápsula e tudo, tá? Eu tirei da cápsula, eu tenho mais muitos anos, já sei como pegar, trabalhar com 2 pedras de azogue. Duas. Tá? Acabou por aí? Não. Vamos lá. Como a gente compra para grande, né? Desculpa o tamanho, gente. Isso aqui é azeite de dendê. Não tem nenhum vidro pequeno. Só tem esse daqui. Vamos lá. Vamos lá. Ah, é para reolhar que é do azeite de dendê. A quantidade, mãe, sabe, Luana, que eu posso usar de azeite, o tanto que vocês quiserem, tá? Eu já compro grande assim, porque eu trabalho com muito azeite, né? Azeite de dendê, legítimo, porque esse aqui é legítimo. Poderia colocar água, poderia colocar alguma coisa para diluir. Não. Trabalho com ele desse jeito. Puro. Certo?
Tá aqui. Essa magia, tá? Um ovo, limão, tá? Aqui, um quiabo, uma pimenta, metade de uma cabeça de alho, duas bolas de azogue, pinga, vinagre, um limão e um jiló, tá? Não esquecendo, meus amados, não esqueça de jeito nenhum de colocar o azeite de dendê e as bolinhas de azoto. Go? Fechou? Balançou? Infeliz, seu nome tá bem aqui. Tô te balançando. Eu tô balançando agora a sua vida. Eu tô balançando, sim, você, para você se destriturar, sair totalmente da minha vida, tá? Você não vai ter paz, você não vai dormir, você não vai ter fome. Você não vai ter um sossego, você vai perder seu emprego, você vai perder tudo de bom que você acha que tem. A partir do momento que quis me destruir, veio me destruir, veio acabar com minha família, com meu relacionamento, com minha vida, eu venho aqui destruir a sua primeiro. Eu sei, a partir do momento que eu senti que você estava fazendo algo para mim, automaticamente eu estou mandando simplesmente de volta para você. O universo é sábio, e o universo sabe o quanto você me fez sofrer, agora é o seu momento. Não tô com dó de jeito nenhum. Eu tô com sangue nos olhos. Tô com gosto de sangue na boca. Eu quero você chorando lágrimas de sangue e pedindo tudo. Ajuda. É, para mim que eu quero que você peça ajuda, sabe? Para eu falar um não sonoro. Depois de tudo que você fez para mim, agora você está recebendo de volta. Então, você que tem um marido que tá com um amante, faça isso. Uma piriguete, faça isso. Faça sem dó, sem piedade. Tá? Tudo isso tá aqui. Lindo e maravilhoso, não tá? Deixa na sua casa. Deixa na sua casa 24 horas, senão vai explodir, entendeu? Vai explodir porque a energia aqui não é fácil, tá? Esse daqui é um trabalho que é feito na linha de Exu Caveira, tá? E a Pomba Gira do Cruzeiro. Não, é os dois que estão tomando conta dessa pessoa. E para onde vai isso aqui? Vai pro cemitério. Então, ah, não tem coragem? Então, pula esse vídeo. Aqui é para quem tem coragem. Aqui, quem quer realmente destruir, quem destruiu você, certo? Senão, vai ver uma novena, alguma coisa. Agora, se é para destruir quem destruiu a sua felicidade, seu casamento, seu relacionamento, aí sim, é para você. Vá no cemitério e deixe lá, em cima de qualquer túmulo. Mãe Sara Luana, eu tenho um pânico de entrar no cemitério. O que eu faço? Coloca numa sacolinha. Exatamente, sacolinha de plástico. Rode, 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 na frente do portão do cemitério. Rode, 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 rode e jogue. Vai cair dentro do cemitério. Não importa qual túmulo, mas vai cair na areia do cemitério. É lá que essa pessoa tem que estar. É lá. Ela desejou tudo de mal para você, para sua vida, para o seu relacionamento. Agora é momento de você dar o troco. A mãe Sara Luana tem karma? Não, sabe por quê? O karma você já teve. Você já sofreu, já entrou em depressão, já perdeu quem ama, a pessoa tá virando uma da sua cara, a pessoa tá te humilhando, tá tudo isso. Que karma maior você pode pegar na vida? Tem não.
Vê não. Deus é justo, dá a César que é de César, tá? Chumbo trocado não dói. Não dói. Fez com você? Faça. Não adianta. Ah, não, eu vou entregar na mão de Deus, porque um dia vai pagar. E aí, até chegar esse dia, você vai ficar vivendo essa vida, esse jeito, esse sofrimento, porque essa pessoa, ela não vai parar. Ela não vai parar. Ela sabe da tua fraqueza espiritual, ela sabe da fraqueza da pessoa que você ama, espiritualmente falando, ela sabe e ela vai destruir. Cada dia mais, até colocar você ou ele debaixo da terra. Então, antes que isso aconteça, haja, faça com fé, foco e determinação. Tá bom, meus amados? Meus amados, a minha rede social vai estar todas aqui, tá? Essa semana estamos fazendo sim promoção de todo tipo de trabalho, amarração, separação, vudu. Pacto amoroso, casamento astral, destruição, sim, todo tipo de destruição, mas também amoroso, casamento, adoçamento, tá? Tirar dos vícios, tirar as piriguetes que enche a paciência, trazer de arrasto alguém que tá tendo dificuldade de vir até você, tirando o orgulho da pessoa. Dando coragem para a pessoa assumir esse relacionamento e separar da esposa que o casamento já está falido, não foi você que faliu, já estava falido, certo? Então, todo esse trabalho, entre em contato com minha equipe no 011 964 69 1328, tá bom, meus amados? E aqui abaixo vai estar todas a rede social de Mãe Sara Luana. Então, gente, quem gostou desse vídeo, dá o like, compartilha, exatamente, e assiste e faça. E você que não gostou, sinto muito, pula, pula esse vídeo, tá bom, meus amados? Beijo de luz no coração de cada um de vocês, fique todos na paz, tá? Faça. Chumbo trocado não dói, viu, meus amados? Não dói. Você, a vida inteira, tudo deu errado. Tudo. Nada dá certo. E aí tem a outra que vem, toma a sua vida, toma a tua identidade e tá sorrindo e feliz. Isso aí? O que você tá fazendo é vingança? Não. Você está se protegendo. Você tá protegendo você, seu relacionamento, a sua vida, seu trabalho, a sua vida. A sua saúde, a sua paz, a sua tranquilidade. Viu, meus amados? Beijo de luz no coração de cada um de vocês. Fiquem todos na paz, tá? Mutumba para todos vocês. Beijo de luz para todos vocês, meus amados. Um cheiro, um abraço apertado para todos vocês. Fiquem todos na paz.